Olá meus amigos, tudo na paz com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Ed. Tô com meu celular velhinho aqui de fazer uns vlogs e faz um bom tempo que eu não faço um ciclismo lá pelo Porto Salvo. Eu vou tentar fazer um breve ciclismo com esse celular ruimzinho aqui, né? Eu não tô doido de botar meu celular bom nesse suporte quebrado aqui, né? Então eu vou gravar com o celularzinho ruim mesmo, para ver que a gente faz mais imagem bacana de ciclismo, né? Vai ficar tremo, com certeza, mas bota o capacete aí que lá vem pedrada. Simbora com ele. Esse aqui é o ramal do Porto Salvo, meus amigos. O mesmo que possivelmente vai receber um asfalto, né? Inclusive já está começando as obras aí. Mas eu não gravo essas coisas não, negócio de política, esse negócio aí, né, de construções, envolvendo aí a galera aí da política. Eu tô fora, então não peço para me gravar essas coisas não. Isso? Meu objetivo aqui é mostrar as aventuras do Ed. Simplesmente isso, né? Bora lá fazer esse ciclismo aí. Vai ficar trêmulo porque tá muito feio a estrada. Muita costela de vaca. E naquele perímetro acolá eu não vou conseguir gravar não, porque tá em obra. Aí tem muito buraco. Vai ficar tremo, não vai dar de ver nada. Eu vou tentar, mas da metade eu perco uma pausa. Simplesmente esse perímetro aqui está em construção, né? Estão planeando a estrada aí, porque essa parte que é muito fria. Isso aí, passa o trator aí, ó. Amassando essa terra, fica cheio. Como é que ficava qualquer coisa? O celular não tem estabilizações, nem o novo não tem. Cada esse trecho aqui, ó. Trecho. Vou mostrar pra vocês, pelo menos até ali. Vocês viram que eu não tô mantendo. Quer ver como tá chovendo pra passar aqui? Foda. Tá chovendo.
Cada situação. Olha aqui, ó. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrar novamente com a magia do replay. Peraí! Pega essa peça aí, viu? Pega essa peça! Olha aí, ó. Muito por aqui. E... Peraí, galera. Passou o trator aqui. Esses trator aqui que deixam um diacho nos buracos. Aí é foda, meu parceiro. Mas tá ficando bacana, ó. Tá ficando bonito. Logo, logo, se Deus quiser, vamos ter asfalto aí. O Ed vai passar aqui que nem um foguete. Eu já ando devagar de bike. Ainda vamos fazer um asfalto, meu amigo. Vai ser muita melodia. Vou passar aqui que nem um foguete. Vocês estão vendo? Porque não dá pra gravar. Estrada, parceiro, a estrada. Olha aí. Se você almoçou, acabou de almoçar, desliga esse vídeo agora, hein, porque o negócio que tá feio. Olha aí, ó. Tem um tipo de um trator que o negócio que passa aqui na terra é de rolamento, né? Esse aqui não, esse aqui é cheio de essas coisas, estufos aí. Vai deixando esses buracos. Passa o cabelo daqueles cabos aqui do carnaval, entendeu? Que faz umas bolinhas, várias bolinhas amarelas. Pois é, igualzinho, rapaz. Olha aí, ó. O celular ruim do estopor, menino. Tá doido, parceiro. Olha aí, ó. Mas logo, logo, se Deus quiser, teremos asfalto aqui no ramal do Porto Salvo, né? Pelo menos a gente tá vendo as cabas trabalhando. Espero que dessa vez saia, né? Eu sou novo nessa região, né? Não tenho muita coisa o que falar não, né? Mas pelo menos eu já cheguei pra cá. Tem acho que uns 2 anos que eu moro aqui nessa região. Pelo menos já tive sorte, né? Tá chegando um asfaltozinho aí, ó. E essa parte aqui, ó, ela é mais alta. Olha aí o tanto de terra que tiraram. Já pra ali já adicionaram, porque o ramal aqui é igual cocunda de um camelo. Sobe e desce, rapaz. Mas deixando de muito papo, hoje é domingão. Bora ali fazer um vlog, né? Um ciclismo ali pelo distrito de Porto Salvo. Galera, a imagem tá ruim porque eu tô gravando com um celularzinho ruim aqui. Mas eu tenho um celular bom, viu? Celular bom de câmera. Mas eu tô criando coragem ainda de utilizar ele aqui no suporte. Porque esse suporte aqui já derrubou meu celular várias vezes, né? Meus celulares são tudo bichado. É tudo bichado, mano. E aí, não tenho medo de botar o celular 0 km aqui, né? E já estrear ele aqui. Aí estão fazendo o asfalto aqui. Será que vai ser aqui que eu vou estrear? Ai, doida. E esse celular, um celular grande, eles são muito ruins porque eles caiu, trincou a tela, não presta mais. É complicado. Mas eu tô criando coragem, vou ter de utilizar ele, não vai ter jeito não. Vou mostrar pra vocês como é que tá esse perímetro aqui, ó. Agora aí dá até pra acabar arriscar uma música aqui, ó. Olha só. Como é que o caba canta numa tremedeira dessa. Olha aí, quase nas proximidades ali do Porto Salvo. E pra quem gosta de off-road, né? Pra quem gosta de off-road, esse é o lugar. No momento, né? Tá tenso essa bikezinha aqui. Olha aí, não quero botar o celular nesse suporte aqui,
Mas falta coragem. Quem vem de moto passa chutado aqui que nem sente. Mas de bike é complicado. Isso aí, off-road aqui no ramal do Porto Salvo. Eu tô pensando que acho que eu vou fazer uma vaquinha para comprar uma GoPro, rapaz. Será que dava certo uma vaquinha, hein? Uma GoPro aqui parecia que a gente estaria no avião, parceiro. Nem uma tremidinha. Ah, doida. 2000 anos depois.
Então, galera, estamos de off-road aqui pelo ramal do Porto Salvo, em plena transição de estrada de chão, de pissarra, chão batido para asfalto, meus parceiros. É isso mesmo, quem sabe daqui futuramente eu esteja passando por aqui, seja asfalto, né? É isso aí, estamos de off-road. Já dei uma volta ali pelo distrito de Porto Salvo. E agora estamos indo direto pro rancho novamente, no estilo off-road, tremedeira abaixo da China. É assim mesmo. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, né? O vídeo tá ruim pra caramba, mas se você gostar, deixa o like pra mim aí. Vou encerrando o vídeo por aqui, até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Forte abraço, fui-me!